Aliás, a gente não subiu. E aí? Subiram nada. Os caras filmam os bagulho e não sobe, é, tá ligado? A gente tem um monte de imagem gravada, mas é tudo secreto, tá ligado? Olha o Danilo, a boca aberta do Danilo, mano. Olha, o cara tá meio ali aberto. Foi o treino de sonho, né? Dá um salve aí, dá um salve aí, dá um salve aí. Pô. Ele tá vivo, mano. Não, ele deixa no pet, cara. Ele tá vivo, cara. Pelo menos ele tá vivo. Vou colocar um cigarro na boca dele. Ah, pra bolha aí, filho, agora. Vamos colocar um cigarro na boca dele. É pra sair a foto do cigarro. Não, é isso, indo pra Austin pra chegar na Lituânia depois. É, só que aí a gente botou lá no GPS. Nós também. Ia ter que passar pela Rússia. Só que aí é treta, porque não pode entrar. Não temos visto. Aí tivemos que mudar a rota. Indo pra Austin, almoçar lá. Agora são 4h30, nós vamos almoçar daqui uma meia hora. E pra Lituânia, né? Lituânia. Halitus. Ó. Halitus, Lituânia. É nóis.